Hoje eu vou conversar com a Bia sobre um assunto que todas as mulheres conversam o tempo todo. Não sei se os homens conversam isso, porque eu nunca vi homens falando desse assunto. Mas as mulheres com certeza falam da tal da prisão de ventre o tempo todo. Todo mundo toma, tem uma que toma um remédio que vem de Portugal, a outra toma um pó, não sei o quê, a outra toma um tamarine, a outra toma metamucil, né? Todo mundo toma alguma coisa, água com ameixa. Desde criança, as mães falam para as filhas, adolescentes. Tem sempre uma paranoia, parece que o intestino da mulher tem um apego, né? Não funciona direito, é um negócio esquisito. Por quê? Olha, eu acho o seguinte, em primeiro lugar, o intestino ele depende de 4 fatores para funcionar. Água, gordura, fibras e exercício. Então esses são os 4 fatores principais para o bom funcionamento intestinal, dentre outras mil coisas. Hoje em dia a ciência já sabe, já mostra que o intestino é como se fosse um segundo cérebro. Doutor Hélio Pova escreveu um livro exatamente, maravilhoso. Exatamente. Intestino, segundo cérebro. Exatamente. O cérebro desconhecido. O cérebro desconhecido. E na época que ele escreveu o livro, muita gente duvidou, porque esse assunto não era muito falado. Ele foi foi um dos pioneiros aqui no Brasil a falar disso. Mas, sem dúvida, já se sabe que o intestino, a gente chama de segundo cérebro, porque ele tem terminações nervosas independentes. E tem uma coisa que eu digo, a grosso modo, que é muito bom de compreender, que é o seguinte: o intestino é um termômetro da alimentação e da saúde de uma pessoa. Então, todo paciente que eu atendo, seja no consultório ou na Santa Casa, eu sempre pergunto em todas as consultas, como é que está o teu intestino? E aí, um dia desse, uma paciente que tem o intestino regular, falou assim: Bia, eu já sou tua paciente há 1 ano, eu não entendo, tem uma pergunta que você sempre me faz, como é que está o teu intestino? E aí eu falei o quanto o intestino é um, assim, realmente é um cérebro. Quando você, por exemplo, está comendo a quantidade adequada de fibras ao longo da vida, você vai gerando um funcionamento que você não precisa de ter recursos extras. Aí algumas pessoas falam assim: ah, mas eu como muito legumes. Muito legumes, às vezes, é 2 rodelas de tomate, é 1 colher de cenoura. Isso não é muito vegetal. Muito vegetal... Vegetal é o quê? Rúcula, alface, vegetal, olha, vegetal... vegetal seria, porque existe essa confusão também, hortaliça, legumes, vegetal... cada lugar chama de um jeito. Então vamos denominar vegetais. O que é folha? Alface, rúcula, espinafre, couve. Aí você tem os vegetais que durante uma época na nutrição aqui no Brasil chamavam de vegetais A, que são os vegetais com menos carboidrato, que é abobrinha, berinjela, couve-flor, brócolis, repolho, palmito e etc, etc. E aí tem os vegetais B, que são vegetais um pouco mais ricos em carboidratos, por exemplo, cenoura, abóbora, beterraba, vagem, ervilha, tá? Tudo isso é vegetal e tudo isso é rico em fibras. Fruta também é rico em fibras. O que que você precisa para o teu intestino funcionar? Muito vegetal, muita fruta, muita leguminosa, que é feijão, lentilha, grão de bico, todos os tipos de feijão, aliás, lentilha, grão de bico, feijão de fava e por aí vai. E cereais integrais, por exemplo, arroz integral, 7 cereais, 7 grãos, quinoa, cevadinha, trigo em grão integral, que é pouco usado aqui no Brasil e é maravilhoso, porque tem muita fibra. Você também tem fibra, por exemplo, nas castanhas. As castanhas são compostas por fibras e gordura. Então, você tem castanha do Pará, castanha de caju, amêndoa, nozes, macadâmia, tudo isso. Você tem as sementes, semente de girassol, semente de linhaça, chia, semente de abóbora.
Tudo isso tem muita fibra. Daí vieram fibra. As granolas que também... Daí vieram as granolas. Por isso tem tanta granola no supermercado. Exatamente. Porque também tem muita fibra. Exatamente. Então você precisa de muita fibra, de muita água. Por que que precisa de muita água? Porque a fibra absorve água. Você precisa de exercício. Quando eu digo exercício, não significa ir para a academia. Mas dá uma caminhada. Se a pessoa tem um problema de constipação, acorda de manhã, toma café e vai dar uma caminhada para gerar o movimento intestinal. E você também precisa de gordura para as fezes não ficarem ressecadas. Um outro tema que tem sido muito falado em termos de intestino são os probióticos. Os probióticos hoje são quase que uma nova ciência. O que, que são os probióticos? O nosso intestino, a nossa flora intestinal, o nosso funcionamento intestinal, ele é diariamente uma batalha entre bactérias saudáveis e bactérias nocivas, ou micro-organismos saudáveis e micro-organismos nocivos. Então, todos os dias eles travam uma batalha. Quando a pessoa, eu estou dando uma explicação bem simples, quando uma pessoa come alguma coisa que não caiu bem e tem uma diarreia, por exemplo, é como se o exército de bactérias nocivas tivesse vencido essa batalha. O que, que são os probióticos? São micro-organismos saudáveis que povoam a nossa flora intestinal, defendendo este lado saudável da batalha. Então, uma pessoa que esteja ingerindo probiótico regularmente, ela vai ter uma defesa maior do seu intestino. Mas, por exemplo, a pessoa vai viajar para o Nordeste ou para a Amazônia amanhã e ela tomou probiótico até hoje. Adianta? Não. O probiótico ele faz efeito apenas no dia. Aqui no Brasil, a produção, a fabricação de probióticos é uma coisa mais recente. Então, ainda existem poucas variedades. E mas, assim, para a gente escolher, é melhor a que tem 10 milhões? 10 bilhões? Será que depende do laboratório. A gente não quer entrar nesse mérito, mas depende não, não do laboratório. Exatamente. Mas... depende do laboratório, da variedade de cepas. Eu diria que para uma pessoa que nunca usou probiótico, ela deveria primeiro experimentar de uma cepa só e depois experimentar várias para ver qual ela se adequa essa mais. Essa cepa seria o que está na fórmula. O que está na fórmula, o tipo de micro-organismo. Seria isso a grosso modo. E tem hora certa que toma junto com a refeição? Algumas pessoas acham que ele deve ser ingerido de manhã cedo, em jejum. Outras pessoas são da corrente que deve ser ingerido à noite, na hora de dormir. Eu sou mais a favor dele ser ingerido à noite, na hora de dormir, sem nenhum alimento junto. Agora, uma outra coisa importante são os pré-bióticos. Se a gente falasse de uma maneira simplista e reducionista, o pré-biótico é o alimento para o probiótico. Então, algumas marcas caramba. De probiótico aqui no Brasil já falam que eles estão vendendo um simbiótico. O que é um simbiótico? É um probiótico mais um pré-biótico. Mas só para abrir um parênteses, para a gente... Por isso que eu digo, é muito confuso. E por isso que eu quero voltar para o alimento. Porque se a gente parar para pensar, fizeram alguns estudos e observaram que as pessoas que comem muitos alimentos ultraprocessados, muitos alimentos super industrializados e pessoas com muito sobrepeso e que só comem comida assim, que não é de verdade, digamos assim, elas tinham uma flora intestinal menos saudável. Por quê? Porque uma pessoa que coma muita salada, muito vegetal cru cozido, muita fruta, muito grão, muita leguminosa, naturalmente ela já vai construindo uma flora mais saudável. Então isso também tem a ver. Acaba ficando bem mais barato, porque probiótico é caro pra caramba. Exatamente. Ainda tem agora que tomar o prebiótico.
Então, o que eu estou querendo dizer, eu sou super a favor, não estou questionando isso, mas eu acho que antes das pessoas pensarem na resposta pronta, eu tenho que tomar o probiótico, aí eu vou resolver o meu intestino, a pessoa tem que tentar fazer uma alimentação com mais fibra, com mais alimentos de verdade, menos processados, menos ultraprocessados, mais água, mais azeite na sua salada. Agora, sempre é bom lembrar que existem pessoas que têm especificamente alguns problemas. Existem problemas de trânsito intestinal lento, existem problemas, por exemplo, de cólon irritável, que a pessoa alterna, às vezes, uma constipação com uma diarreia. Existem N problemas no intestino e que nem todo mundo vai funcionar com essa fórmula. Quer dizer, primeiro não existe de uma pessoa, não existe fórmula para nada. Mas digamos, uma pessoa que não tem nenhum problema de saúde, se ela comer bastante fibra proveniente de alimentos naturais, não fibra adicionada, se ela ingerir bastante água, se ela se movimentar e comer gordura numa quantidade adequada, ela provavelmente vai ter um intestino que funcione então, bem. Então, para fechar, eu queria só falar uma coisa. Água com limão funciona? Não. Para nada? Não, é blefe essa história? Tomar água com limão em jejum, tomar água morna? Não, eu recomendo totalmente a pessoa tomar um copo de água em jejum. Porque você passa a noite inteira sem comer nada e você ingerir um copo de água em jejum ou dois, você começa a acordar o teu organismo. Então a medicina oriental orienta para tomar água morna em jejum porque a água no fundo não gelada, ela é mais suave para o nosso sistema do que a água gelada. Agora, colocar limão na água achando que vai emagrecer não funciona. É mais uma dieta da moda. Valeu, Bia. Obrigada. Tá. Aí vai lá, se inscreve no canal Leda Nagli, dá like. A gente precisa disso, hein? Conto com vocês, com certeza. Bora lá.